O jornalista e policial civil Thiago de Miranda Coutinho recebeu uma moção de aplauso do parlamento catarinense. Ele foi o responsável pelo programa Crimes Virtuais, veiculado na TV da Assembleia Legislativa. O quadro, com 6 episódios, buscava orientar os catarinenses em relação aos riscos de golpes nas plataformas digitais. Além de dicas sobre como evitar cair em fraudes, ele fornecia informações sobre como manter contas seguras e desconfiar de propostas excessivas e links suspeitos. A homenagem foi proposta pelo deputado Sérgio Guimarães. Eu vi e acompanhei a trajetória do Thiago. Além de um grande jornalista, é um policial civil e um escritor de mão cheia que vem passando os seus ensinamentos para Santa Catarina e para o Brasil. Então, reconhecer esses profissionais para que eles cada vez sigam mais em frente é o nosso papel também, né? A Assembleia Legislativa tem esse dever. É uma satisfação enorme, né? Essa homenagem vinda da Assembleia Legislativa, não só para mim, como também para toda a instituição policial civil, a equipe da TVAL que nos acolheu, que deu também a ideia da gente difundir essa série sobre crimes digitais, né, que desde o momento pandêmico vem aumentando, infelizmente, no Brasil. Segundo dados do Banco Central, no primeiro trimestre desse ano, mais de 2.800 tentativas por minuto são registradas no nosso país de tentativas de golpes virtuais. Então, essa série ela visou prestar um serviço realmente à população, para que a população conhecesse e pudesse se precaver dessas tentativas criminosas.